pessoal, aqui é o Luciano Moreira, bem-vindos de volta ao canal. No vídeo de hoje vou demonstrar os Malagoli HB4 HB5, bem, que eu já tinha feito num vídeo anterior, mas agora com katana. Vamos lá, primeiramente como é que eu vou demonstrar os tons, depois vou dar minha opinião e, bem, aqui vou usar o microfone da câmera do celular. E se tudo der certo da interface que está ligada no computador, ela estava meio maluca, mas aí eu coloco na descrição se tá ou não. E o que a gente vai fazer? Vou passar pelos captadores, vou usar o canal Crunch primeiro, depois o canal Lead, e depois o canal Lead empurrado por um Boss Blues Driver, tudo do Katana. Tá só a guitarra ligada no Katana, direto, sem nada. E bem, então primeiro demonstrar os tons, depois eu falo a minha opinião. E também as configurações do Katana eu deixo aqui na descrição. E qualquer dúvida você pergunta também. Vamos começar ouvindo da ponte com o volume no máximo. Vamos agora mais ou menos abaixando no 5. Abaixando ainda mais. Agora na posição do meio, os dois captadores no volume no 10. Agora os dois no 5. Agora o braço no 5 e a ponte no 10. Agora o contrário, o ponte no 5 e o braço no 10. Agora vamos pro braço, braço no 10. Braço agora no 5. Bem legal, né? Já eu vou dar minha opinião. Agora vamos ouvir no lead. Aí jamais só queirou, não vou nem navegar tanto nos volumes. Perdão, tô na ponte, volume no 10. Yeah.
Agora na posição do meio. E agora vamos pro braço no 10. E agora vamos pôr um blues drive para dar uma empurrada. Somente na fonte, né? Bora os dois. Percebido que eu adorei esses captadores. Como eu disse já em outro vídeo, eles estavam com os Marogoli Custom 2S, que teoricamente não, né? São mais caros e teoricamente melhores, mas cara, nem se compara. Desde que eu pus esses, essa guita aqui ficou animal e ficou com mais cara de tele, ficou agressivo e tal. Mas bem, além do comparativo, o que eu achei desses captadores? Eu achei um set, principalmente para quem toca rock, muito, muito mesmo balanceado. O que eu quero dizer com isso? Aqui no braço você tem um captador com um pouquinho menos de ganho, mas que ainda assim é bem aberto e tal. Deixa eu só pôr, vou pôr no crunch de novo e tirar o Tube Screamer aqui, ó. Perdão, o Tube Screamer não, né? O Boss Blues Drive. Tube Screamer normalmente na pedaleira que eu uso. E ó, tá com o volume no 10 aqui do captador do braço, mas olha como ele é. Todas as notas, e você fechando um pouco o volume, ainda ele mantém isso. Eu tinha muito problema com o Custom 2S, principalmente no braço. Esse aqui resolveu muito no braço, é um braço que eu gosto de usar. Então assim, eu tenho dificuldade, normalmente não gosto de humbucker no braço. Mas esse aqui tem ficado bem legal, eu tenho gostado bastante. Então, primeiramente é um set bem balanceado, e o da ponte, daí ele já tem um pouco mais de ganho, mas ainda assim mantém a definição aqui, ó, na ponte, de novo no crunch. Ó, com os dois no 10 você vai ver como tem mais punch. Braço. Ponte. Tem mais ganho na ponte, mas ainda assim ele mantém a definição das notas. E outra coisa que assim, para mim foi crucial nesse set, você vê que eu consigo mudar do braço para ponte, não dá aquela diferença absurda. Isso foi
Fundamental. Então, assim, minha opinião sobre esse set é um set muito legal mesmo. Não sei como é que ele ficaria em guitarra outro tipo, mas assim, guitarra estilo Fender, como essa Tele, casou perfeitamente, valorizou muito a dinâmica da guitarra, vamos dizer assim, o som natural da guitarra. E, bem, cara, não tem o que falar, captador excelente e que eu gostei bastante esse set. Recomendaria muito ele para qualquer um que queira dar um upgrade na guitarra. E além de tudo, vale a pena, que ele não é um set tão caro igual os outros da Malagoli, é um set mais em conta. Então, cara, vale muito, muito a pena. Gostei muito, especialmente o da Ponte. O da Ponte é sensacional. Você repara que ele ainda mantém esse som de Tele, apesar de vir com esse peso? Dá até pra fazer o Led Zeppelin 1, né? Então, assim, pra mim isso é crucial. Gostei muito do set. Set muito balanceado. Principalmente vou indicar... Assim, ele não é um set tão refinado, mas ele tem agudo. Ele é um set, eu acho que a palavra que define esse set é equilíbrio. É um set equilibrado e muito, muito versátil. Então é o que eu precisava. Gostei muito. Pra quem toca rock and roll, não tem nem o que pensar. Só comprar e ser feliz. E, bem, acho que é isso. Espero ter conseguido passar. Espero que o computador tenha captado. O cabo estava um pouco ruim. Espero que consegui captar também no computador. Daí eu vou juntar o som da câmera e do computador, né? Que o Katana está ligado no computador. E, bem, se você daí gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E sempre o convite, né? Comente sobre que outros vídeos você gostaria... que eu ouvi e tal. E para fechar, adorei esses captadores, recomendo muito. Isso aí, pessoal, abração!